Estádio do Geraldão em Cáceres e dos poucos torcedores, alguns no tradicional radinho de pilha para curtir as emoções de Cuiabá e Cacerense. O primeiro tempo de poucas oportunidades. Duas para o Cacerense com Fábio Pastor e Lolô, já nos minutos finais. Na segunda etapa, as equipes retornaram mais ligadas. Logo aos 8 minutos, Valtinho aproveita cruzamento, chuta, o goleiro Laênio defende, mas na sobra ele faz Cacerense 1 a 0. Mas a equipe da casa descuidou. Esqueceu por 5 minutos que do outro lado tinha o Fernando. 5 minutos depois, o atacante do Cuiabá recebe do Sandrinho e toca na saída do goleiro para empatar. E não demorou muito para o Dourado virar o jogo. Aos 30 minutos, de novo ele. Fernando parte para cima da zaga e sofre falta. Quem se apresenta para a batida é o Adriano Paraná. E chuta forte no cantinho e marca Cuiabá 2 a 1. O Cacerense teve chance de empatar com o Valtinho, autor do primeiro gol. Mas faltou pontaria e ela passou bem próximo à trave. No mais, Cuiabá de volta ao G4, 2, Cacerense eliminado 1. Cuiabá veio fora de casa, conseguiu 3 pontos importantes, se manteve no G4 e agora, pezinho no chão, descansar, porque quase da quinta-feira agora tem mais um jogo aí, a gente sabe que vai ser mais uma pedreira. Eles estavam jogando a última cartada deles, era um jogo decisivo para os dois. Então foi muito importante a vitória, poderiam ter feito o gol antes ali com o Renan. Mas tá bom, foi importante, foram os 3 pontos, devagarzinho a gente tá chegando. Tivemos a chance, né? Fizemos o gol e logo em seguida, mais uma vez, tomamos o gol. Logo em seguida é complicado, né? Infelizmente agora o campeonato pra nós acabou, né? A gente vai pelo menos ter hombridade pra pelo menos terminar esses dois jogos aí, honrando a camisa cacerense. Infelizmente o resultado não aconteceu, mas a equipe jogou um bom futebol contra uma equipe gabaritada. E todo mundo sabe das nossas dificuldades aqui, principalmente de plantel. Perdemos alguns jogadores importantes, o Stanner e o Marcos Bahia, estavam desfalcados, e alguns jogadores que sentiu a Taliba, eu fui obrigado a mudar, o meu lateral esquerdo, Marco, que joga pela meia também, sentiu, tive que mudar. E infelizmente nós não conseguimos o que o torcedor queria, que era a vitória. No final da partida, bate boca entre Marcos Birigui e alguns torcedores que cobraram uma equipe mais competitiva no Mato Grossense. Eu tava na segunda aí ralando, cara. Vocês têm que agradecer a mim, ao Marcinho, ao Renato Fidera, rapaz. E o quê? Você está na primeira divisão. Sinop caiu, não vou bater em você não, rapaz. Não vale a pena dar um tapa em você não. Tenta, bicho, tenta. Com um clima tenso, Birigui anunciou a saída do clube. Eu, de antemão, coloco meu cargo à disposição. Acho que tudo que eu tinha que fazer por Cáceres eu fiz. Peguei na segunda divisão, voltei para a primeira, dei 2 títulos. Disputei em alto nível aqui com todas as equipes. E nós, na minha saída aqui, eu saio de cabeça erguida. Está se despedindo? Estou despedindo. Cuiabá e Cacerense retornam a campo nesta quinta-feira às 8h10 da noite. O Dourado recebe o REC no estádio Presidente Dutra. Já o Cacerense vai a Rondonópolis enfrentar o Vila Aurora.